go outside. The snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir perform and all the Christmas songs that we love. Yeah, all the Christmas songs that we love. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe's baby with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe's baby with you. Woo-hoo. Making plans of what we're gonna do. I feel so blessed that I can be with you. Cause God knows that I've been longing for ya. I just wanna hold you close. You know the stars are shining just for you. Let's take a walk and we can follow the moonlight till we reach a place we can stay. Maybe kiss a bit and dream away. And in a while we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas moment we'll fill with love and joy. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe's baby with you. I don't need any presents as long as I spend this day with you. Mm-mm, so beautiful, kissing on a mistletoe's baby with you. While we're gonna go inside and drink our chocolate by the fire. Cause all I want is to spend this day with you. Let me give you a Christmas moment we'll fill with love and joy. So beautiful, kissing on a mistletoe's baby with you. Oi pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do meu canal. Mais um vídeo de inspiração de Natal para você se inspirar por aí, né? Gente, fiz essa decoração aqui no meu aparador. O ano passado eu já queria ter feito uma decoração assim, mas não deu tempo por conta da correria. A gente estava em reforma o ano passado no final do ano. Esse ano a gente está também, mas está um pouco mais tranquilo. Eu vejo muito lá no Pinterest decorações assim, inspirações para você fazer em aparador, em cima de uma lareira. Fica muito lindo, gente. Eu particularmente gosto, tem pessoas que não vão gostar, mas eu particularmente adoro. E eu coloco aqui na minha casinha aquelas coisas que eu me identifico, que eu gosto, compartilho com vocês. Que, de repente, você pode se inspirar, né? Sim ou não. Eu usei aquele festão aramado que sobrou das guirlandas que eu fiz no último vídeo, compartilhei com vocês. E fui colocando as decorações bem aleatoriamente. Coloquei aqui essa árvore, coloquei essas renas que eu já tenho, né? Faz muito tempo, há uns 3 anos eu já uso elas no Natal. Elas eram coloridinhas quando eu comprei. Depois eu pintei de branquinho. Fiz, gente, essa casinha aqui, ó. Que linda! E também essa árvore de gesso. Eu comprei as forminhas na internet, depois eu vou fazer umas duas e mostrar pra vocês. Eu quero fazer mais, que talvez eu coloque até na árvore de Natal. E é super simplesinho de fazer, depois eu vou fazer e mostro pra vocês. Eu coloquei uma almofada natalina, uma mantinha verde. Aqui eu tô usando as lanternas que o maridão fez, né? Compartilhamos esse ano com vocês. Aqui no espelho coloquei esse laço e essa decoração aqui natalina que eu já tinha. Isso aqui tudo itens que eu já tinha em casa, que eu fui reaproveitando dos outros anos. Eu comprei decoração nova só pra colocar na árvore de Natal, que esse ano eu vou fazer outra cor. Tava olhando pela internet e eu vi várias decorações de árvore de Natal com aquelas bolas natalinas grandes. E o dia que eu fui em Pedreira comprar umas decoraçõezinhas pra colocar na árvore, eu vi lá essas bolas mais grandes. Dependendo do tamanho, são muito caras. E aí, o que que eu fiz, né? Vocês sabem que a pessoa aqui é a mestre da gambiarra. Comprei pela internet, gente, essas bolinhas aqui, ó, dente de leite.
Comprei 10 por R$ 40. Uma, pouco maior que essa lá na loja de decoração de Natal, tava R$ 140. Fica, de repente, uma opção. Algumas meninas lá no Instagram pediram ideias. Como poderia fazer essas bolas gigantes para decorar a árvore? Poderia ser de isopor também. O isopor eu achei um pouquinho mais caro. Duas bolas de isopor desse tamanho aqui saía por R$ 40. E aqui, né, 10 por 40, então compensou comprar essas bolinhas aqui. Depois, quando acabar o Natal, é só murchar elas e guardar. Então, eu achei mais prático. Aqui, gente, eu tenho algumas decorações dos outros anos, olha. Eu quero ver se eu dou uma renovada também. Algumas coisinhas eu vou pintar. Tenho as bolinhas aqui em vermelho. Eu não vou usar vermelho na árvore de Natal esse ano. Então, acho que eu vou pintar todas essas bolinhas aqui, ó. Pra reaproveitar elas. Então, a gente faz isso. Não dá pra todo ano ficar comprando aquele monte de decoração, né? Então, a gente renova o que a gente já tem. Compra só uma coisinha ou outra pra complementar. Mas dá pra reaproveitar muita coisa que a gente já usou, reciclando. E dá pra comprar coisinhas mais baratas, alternativas aí, pra poder customizar e dar certo. Gente, dá certo também, vocês vão ver. Quando eu for montar a árvore de Natal, eu vou compartilhar com vocês. Mas primeiro eu tô preparando, pro dia que eu for montar já tá tudo no jeito. Que é o caso dessas bolas aqui, eu vou pintar hoje com vocês, fazer uma decoração nela e já deixar preparado. Making our Christmas memories. I've been working so much lately. I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. Cause I missed you so I'm letting go of everything. Olha só, gente, enquanto seca aqui as bolas que eu pintei, pintei com tinta chalk, que ela adere super bem. Eu tentei pintar com tinta spray essa bola aqui, mas eu teria que passar um primer primeiro, porque senão ela fica toda grudenta. Então, com um spray direto nela não deu certo, então eu pintei com um pincel e tinta chalk, tá? Aqui é a primeira demão, depois eu vou aplicar mais uma demão nessas que vão ser branquinhas. E essas duas vão ficar em azul. E essa aqui, ó, vou fazer uns detalhes em branco. Até comecei já a pintar, ó. Fazer uns detalhes em branco, parecendo uma neve, sabe? E aqui, ó, essas são as outras decorações em vermelho. E eu vou lá levar lá fora agora e vou pintar com tinta spray. Esse aqui já dá pra pintar. Então, o que que eu fiz aqui, ó? Coloquei palito, ó, de churrasco na ponta da bolinha pra ficar mais fácil pra pintar, ó. Então vou levar lá fora agora e vou fazer essa arte, gente. Tomara que dê certo. Olha só, gente, as bolinhas vermelhas agora estão branquinhas para depois eu decorar a árvore de Natal. Fica uma ideia simples e barato para vocês, de repente, renovar itens natalinos do Natal anterior, né? Para vocês reaproveitarem. Eu pintei de branco, mas aí você poderia pintar, né? Da cor da sua preferência, a cor que você for usar na decoração de Natal. Esse ano, como eu vou usar mais o branco e o azul, então eu pintei essas cores, tá? Só pra, de repente, inspirar vocês. Essa daqui, ó, eu comecei a fazer uma textura nela com uma esponjinha mesmo, vou dando leves batidinhas assim pra ela ficar com essa textura parecendo neve, como eu falei pra vocês, porque aí ela não fica assim com aquela cara de bola, né, de plástico. E essa daqui, ó, dá até pra colocar aqui, eu usei uma tampinha de tinta spray e já fica parecendo uma bola mesmo, tá vendo? De Natal gigante. Depois eu vou colar aqui, usar uma cola gel. E aí eu colo aqui só pra fazer esse efeito, né? Porque eu não vou pendurar elas na árvore, eu vou encaixar. Então não precisa ter o ganchinho aqui, no caso. Mas daria pra vocês rosquear aqui aqueles ganchinhos
tipo assim um parafusinho, só que ele é em formato de gancho. Você consegue rosquear ele no bico da bola. Então aí dá pra você pendurar, de repente, né? Se você for, né, colocar penduradinho na árvore. Gente, para as outras duas bolinhas que eu vou decorar, eu vou usar tecido. Vou usar o que eu tenho por aqui mesmo, poderia ser um tecido de qualquer cor, qualquer tecido. Tecido de microfibra. Eu acho que um tecido de malha também ficaria legal para fazer, porque aí é fácil. Então, eu só cortei aqui um tamanho que desse para eu revestir essa bola. E aí eu vou só juntando aqui as partes e amarrar, fazer um nozinho, cortar o excesso. E aí já vai estar pronta essa bola revestida com tecido. Olha, como eu vou encaixá-la dentro da árvore, então o acabamentinho aqui, se não ficar perfeitinho, não vai ter problema. I know that I haven't been who I was. I am supposed to be the one you can trust. I feel so useless 'cause I let you down. I hope there's some way I can make it alright. 'Cause I know that you deserve much more than this. If you give me one more chance, I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know. So selfish, I made you believe that you're not good enough, but you're all I need. I take you places that you've never been. I would give you the world if you let me try again. Yeah, just give me one more chance. I swear I'll try my best to always be there. And I want you to know. Então esse foi o resultado final das bolas gigantes natalinas. Não é tão gigante assim, né? Mas é bem maior do que uma bolinha tradicional. Essa daqui que eu pintei também, ó, para renovar, né? Dá uma boa diferença de tamanho. Tá muito em alta esse tipo de bola para decorar as árvores de Natal, tanto que foi uma sugestão de uma inscrita aqui do canal que pediu para que eu trouxesse alguma ideia, né? Como eu falei para vocês, para fazer a bola de Natal grande. Aqui eu fiz algumas modificações, né, porque o processo criativo é assim, começa de um jeito e acaba terminando de outro. Aqui eu resolvi pintar
as tampinhas de tinta spray que eu coloquei para fazer o acabamento de dourado. Achei que combinou mais, ficou mais com carinha, né? De bola natalina. Mas essa parte aqui, como eu falei, é opcional, até porque na árvore, quando eu for montar, eu vou colocar elas encaixadas dentro da árvore, então quase nem vai aparecer. Eu coloquei para ficar, de repente, uma ideia para vocês, de repente vocês forem pendurar, vocês podem colocar um ganchinho aqui e pendurar elas na árvore, né? Essa daqui mesmo que eu tinha pintado de branco, eu apliquei cola branca normal e coloquei glitter, olha. Essas aqui com tecido, essa daqui eu coloquei um laço para fazer um charme. Fica também mais uma ideia para vocês aí, né? De repente, eu fiz só essas porque já vai ser o suficiente para eu poder decorar, né? Mas poderia até fazer mais. Olha só, gente, as casinhas que vocês viram no começo do vídeo, eu fiz com esses moldes de silicone. Comprei na internet. Gente, é tão fácil de fazer essas casinhas. E olha como que ela fica perfeitinha. Muito, muito linda. E eu peguei bem baratinho. Depois vou deixar o link para vocês aqui embaixo na descrição, tá? E eu comprei de casinha e comprei em formato de árvore. Eu vou fazer uma aqui com gesso para mostrar para vocês. Como é simples de fazer, simples para desenformar, rapidinho seca. E dá para fazer várias casinhas, dá para você enfeitar árvore de Natal, dá para fazer um furinho aqui ou colar mesmo com cola quente, uma cordinha, né, para você poder pendurar na árvore várias casinhas. Ou fazer uma vila natalina, né, de casinhas. Muito simples de fazer e fica barato. Vou preparar aqui um pouco de gesso. Gesso comum mesmo, desses de. Vocês encontram em loja de material de construção? Só fazer que misturar com água e colocar na forminha e aí espera secar uns 20 minutinhos, já pode desenformar. Olha só, gente, depois de meia hora mais ou menos, aí é só desenformar. Olha, só de abrir assim, ó, ela já solta. Olha isso! Gente, é muito fofinho. E eu gostei demais, gente, dessas formas de silicone. Por isso que eu queria compartilhar com vocês. Porque de repente, né, dependendo da região que você mora aí, vale a pena comprar esses moldes e fazer várias casinhas. Deixa eu tirar a árvore aqui de Natal. Olha, ele solta com muita facilidade, ó. Vou usar essa boleira que eu tenho aqui e vou montar a minha vila natalina aqui dentro. Aqui eu tenho esses flocos de neve, eu vou abrir e vou espalhar aqui. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself in a cabin out of nowhere, just us and no one else. I've decorated everything till we're perfect for this week. Tomorrow. Another year went by.
difference this time is that ever since July, I've been happier than I have ever been. It's safe to say that my love for you is true. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself. In a cabin out of nowhere, just us and no one else. I've decorated everything to be perfect for this week. Tomorrow porque aqui, minha gente, boleira não serve só para colocar bolo. Eu usei como inspiração essa boleira aqui para montar a Vila Natalina com as minhas casinhas de gesso e as árvores. Mas você, de repente, pode montar em cima do aparador, pegar uma tábua de uma forma de bolo. Aí você coloca, né? Se você não tiver esses flocos de neve, você pode colocar aquela areia que usam para aquário, ou colocar algum tecido, né, daqueles tipo pelego, isopor, algodão. Então dá para usar a criatividade, gente, e montar uma vila assim super bonitinha, bem carinha natalina, para decorar aí qualquer cantinho da sua casa. Você pode colocar em cima do aparador, no painel da sala. Aqui eu coloquei na mesa da minha cozinha, super combinou, ficou muito bonito. E, gente, eu amei o resultado dessa casinha, dessas casinhas aqui, essa vila natalina dentro da boleira. Eu utilizei aqui essas mini árvores de Natal, coloquei aqui atrás, coloquei ali uma rena bem no fundo ali, um pouquinho grande, né, mas tá valendo. Coloquei um fio de LED pra iluminar. Então, deixa eu apagar a luz aqui. Fica a coisa mais linda, gente. Olha que graça. E como eu falei pra vocês, essas formas são bem baratinhas. Eu vou deixar o link delas aqui embaixo na descrição pra vocês. E dá pra você fazer várias casinhas como essa. Não só pra fazer a Vila Natalina, mas também pra decorar a árvore, como eu já falei, né? Então é isso, gente. Essas foram as inspirações de hoje. Eu espero ter te inspirado, né, por aí, a colocar a mão na massa. Muitas decorações você mesmo consegue fazer em casa, gastando bem menos do que se você fosse comprar pronto, né? Não digo custo zero, porque sempre gasta com alguma coisinha. Isso eu consigo trazer no próximo vídeo para vocês, a decoração da árvore de Natal. E é isso, gente. Eu espero então que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não esquece de curtir, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para os próximos vídeos, tá bom? Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself in a cabin.